Pedro Hoffmann, castiense, descendente de italianos da região do Vêneto, Pedro Paranhos Hoffmann tem toda a sua vida ligada à gastronomia e aos bons espaços dedicados à culinária. Seu nome está ligado a importantes espaços de gastronomia e bem viver da capital gaúcha, como Il Gato Bardo e, mais recentemente, Pipo Cutina. Fora do estado, administrou dois restaurantes em Vila Velha, no Espírito Santo. Pedro Hoffman também se destaca na administração de entidades representativas deste setor, como a Abrazel, Associação Brasileira de Bares e Restaurantes, que presidiu a Seccional Gaúcha de 2006 a 2010. A atuação na área gastronômica começou como um hobby, virou um estilo de vida, hoje, motivo de sucesso como empreendedor. Bom, eu nasci em Caxias do Sul, né? sou natural de Caxias do Sul, lá minha família com minha mãe e meus avós eram de Caxias do Sul, meu pai e família de Porto Alegre, né? meu pai e minha mãe são falecidos já e meu único irmão também é falecido, então faleceu já fazem 10 anos, era 13 anos mais moço do que eu. Meu pai trabalhava com seguro, né? naquela época era corretor de seguro, se uma empresa de seguro, e trabalhava também muito com, com. trabalhava, não, ajudava na festa da Uva. Né? Tinha a festa da Uva em Caxias do Sul, ele era sempre o diretor social, estava sempre com volta com as rainhas e princesas da festa da Uva. Não, minha mãe era decoradora, né? minha mãe fez diversos carros alegóricos para a festa da Uva, né? e ela gostava muito de pintar, ela pintava em porcelana, pintava quadros, até no Pepo tem um quadro dela dentro do Pepo que foi pintado por ela. Isso veio através do meu avô, né? meu avô Menegoto. Né? Tanto é que eu sou hoje naturalizado italiano também. Né? E, eu, e tenho, assim, eu tenho avô alemão, avó francesa, avó portuguesa e italiano. Então, uma mistura, assim, bem bem grande, né? Que traz diversas influências. A, a Itália veio para a minha vida, assim, por, por paixão, né? Paixão pela comida, paixão por gostar de cozinha, gostar de ler, né? Então, passo tanto tempo lendo livros de receita para poder estar... Tá Está estudando, vendo o que é está que acontecendo e a paixão por vinhos vem, vem há bastante tempo. Né? A paixão por vinhos italianos, vinhos brasileiros nossos que evoluíram muito nos últimos anos. Né? Nós temos a nossa viticultura, vem, vem evoluindo bastante nos vinhos tintos. Né? Nós já éramos muito bons nos vinhos brancos e nos espumantes, mas os vinhos tintos ultimamente vem evoluindo bastante. Eu me formei... Eu cursei administração de empresas, né, tranquei a faculdade antes do final, antes do final eu tranquei por já estar trabalhando, trabalhava há muito tempo atrás eu trabalhava com turismo, nós tínhamos uma agência de turismo e eu trabalhava com turismo e sempre viajando, sempre vendo coisas e comecei na gastronomia para o hobby queria botar um restaurante daí que começou a vida na gastronomia. Minha primeira experiência foi uma experiência muito interessante. Eu montei em Caxias do Sul no centro da cidade, na Praça Rui Barbosa, um restaurante chamado Chaplin. Né? Naquela época tinha o cinema Central do lado, o cinema Guarani na frente do outro lado da rua, e tinha um banco, o Banco Banrisul ficava na esquina. Então dava quatro horas da tarde e eu um avalanche de gente para dentro. Estamos falando isso de 1982. Naquela época eu já trabalhava com café expresso, chantilly e crep Suzette tinha nesse nesse local, mas foi uma loucura porque eu tinha diversos garçons e todos eles ficaram bem. Eu não conseguia ficar bem porque eu trabalhava das sete da manhã às onze horas da noite e não não tinha jeito. Minha mãe não cozinhava, né? Quando nasceu meu irmão, minha mãe era fazer alguma coisa de doce, né? E eu sempre curioso por gastronomia. Quando nasceu meu irmão, ia para a cozinha fazer pudim para poder receber as visitas, né? Então aí eu ficava por volta disso e e sempre com amigos conversando sobre gastronomia. Eu acho que veio da casa da minha avó. Minha avó, vamos dizer assim, ela fazia comida, assim, eram cinco filhos, então aquela mesa de italianos assim, sentavam 30, 40 pessoas, então todo final de semana era na casa dela o almoço né, de domingo. Então ali vinha aquela coisa, ela tinha o galinheiro dela, que ela matava a galinha, eu sempre ia lá ver o que estava que, que acontecendo, o que, que ela estava fazendo, como é que ela estava preparando. Remota, vamos dizer assim, na casa da minha avó faziam assim um Natal, né? O Natal era feito lá. Então, meu avô sempre se vestia alguém de Papai Noel, então estavam todos netos e ficavam fazendo os netos correr de um lado com o outro, batendo frigideira. E ficava aquela brincadeira de criança com todo mundo se movimentando de um lado do outro para ficar esperando a chegada do, do tal Papai Noel. Esse primeiro restaurante de Caxias foi em 1982, né? Logo após ele abrir outro restaurante em Caxias, que foi o Belária, que foi em 1985. Idade que eu tinha 85, tava com 29 anos, 29 anos, 85, né? Foi aí que nós abrimos o, o Belária, e nós chegamos a abrir um restaurante em Porto Alegre, o Rugantino, que era na Protásio Ávila, que depois não durou muito tempo, fechou, né? E depois nós vimos abrir, eu vim abrir o Audente, em sociedade com a Ana e depois com a Eleonora. Né? Do Aldente nós fomos abrir o Magazine O Dente, abrimos o Red Point, que era outro bar que tinha na na, Mariente, na, na Marilã, aliás, né? era outro restaurante que tinha. Depois nós montamos o e Pasta no Praia de Belas. Depois, com o tempo, acabou se comprando o gato pardo, né? se comprou o gato pardo, e aí nessa data ali chegou em dezembro de 96, eu sei da sociedade. Me desliguei da sociedade, mas nesse meio tempo, deixa eu voltar, nós chegamos a abrir dois restaurantes no Rio de Janeiro, como franquia, né? no Condado de Cascais e no Fashion Mall no Rio de Janeiro, que era o né? Isso foi ali, 90 e 91, mais ou menos, que foram abertos esses dois restaurantes. Quando eu saí da sociedade, eu dei uma consultoria para o Country Club de um ano né? e montei o Lacaceria do Casa da Montanha junto com o Luciano Pecinho. Então fui para lá, montei todas as receitas do La Caceria, da abertura original do La Caceria, as receitas são minhas. E nesse mesmo tempo eu fui visitar um primo meu que estava no Espírito Santo, né, em Vila Velha, e lá estava terminando um flat. Lá eu abri um restaurante, queriam que alguém cuidasse desse flat e montasse a gastronomia. Então eu abri um restaurante na cobertura desse flat e um restaurante no terra desse flat. Lá eu fiquei por dois anos, né, depois lá abri mais três restaurantes no Espírito Santo. Isso nós estamos falando de 97, 1997 foi quando eu conheci minha mulher André, né, no Espírito Santo, né, lá quando estava com esses restaurantes, e depois eu fui, tinha sido convidado pelo Pegorário, pelo Antônio Pedro, para abrir o restaurante do Millennium Flat, quando terminou o Millennium Flat aqui em Porto Alegre. Então eu voltei do Espírito Santo para abrir esse restaurante, que era o Beco Restaurante. E aí, quando eu ia trabalhar no, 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 no Beco Restaurante, saía de casa, sempre passava pela casa, em frente à casa onde é o Pepo hoje. Daí passava, olhava, ah, essa casa aqui merece um restaurante. A casa era um, era um mato na época, tinha assim, arbustos por todos os lados. Um dia eu encorajei e fui, fui visitar a casa. Dei olhando a casa, daí fui descobrindo que a casa tinha muita coisa bonita. Daí, daí resolvemos investir lá e fazer uma recuperação daquela casa, que é dos anos 50. E é onde está o Pepo até hoje, que tem 13 anos. Tem o Pepo. Ela me ajudou, né? porque a André, André é psicóloga, né? ela acabou abandonando a psicologia para vir trabalhar comigo. Né? Então hoje ela é braço direito meu, né? ela trabalha comigo, vamos dizer, adora gastronomia, como adora vinho, também é apaixonada por vinho. Né? A paixão é tão grande por vinho que nós dois fizemos curso de sommelier. Fizemos dois cursos de sommelier pela Associação Italiana de Sommelier, duas semanas aqui, uma semana na. Na Itália, aprendendo, né? aprendendo a harmonização do vinho com a comida, que é muito bacana. E ela veio acrescentar nisso tudo para a gente construir essa história. Depois dessa história nasce o PPKB. Né? O PPKB, que é o Pepo Kitchen Barca, é lá na, na Carlos Gomes, vendo uma história assim que o filho. Pequeno do, do Pepo foi passear pelo mundo, né? E daí foi vendo diversas referências de gastronomia. Então no PPKB tem um pouquinho de hambúrguer, tem um pouquinho de comida francesa, de steak tartare, de bife bourguignon, traz alguma coisa do português que é o prego no pão, que é o bife com, com pão, com pão cacetinho, nosso pão francês, né? Então é uma coisa muito, muito bacana. E disso saiu também o Ora Café, que é dentro do Platinum, né? Que é um café onde a gente procura produzir tudo que a gente vende. E depois, recentemente, nos convidaram para montar um restaurante dentro da Academia Inex, que recém abriu ali na Praça Japão, onde a gente montou alguma coisa mais natural, onde se faz mais sucos, se faz sucos naturais, suco de melancia com gengibre, suco de laranja com maracujá e hortelã, suco verde. Então, se faz diversos tipos de coisas diferentes. Meu prato foi preferido? Pô, é difícil. <laughs> eu gosto de tanta coisa, né? vamos dizer, eu gosto do bom churrasco, gosto de assar um churrasco, né? gosto de uma boa massa. Né? Uma massa com um olho vermelho, eu gosto com queijo em cima. Eu vejo assim que tu tem um bom bacalhau. É que a gastronomia é tão rica né? que assim, depois de muitos anos trabalhando com restaurante tudo, que eu praticamente há 30 anos só almoço. E janto fora, dentro das minhas casas, mas eu gosto muito de pesquisar, eu gosto muito de ir na casa dos meus colegas, eu gosto de ver o que, é que eles estão fazendo, o que, é que tem de novo, o que, é que eles têm, estão propiciando de novo, o que, é que eles estão descobrindo de diferente da gastronomia, não só em Porto Alegre, como no Brasil, como fora. Então a gente, assim, eu e o André, nós somos dois curiosos da gastronomia, não é? tudo que tem de novo a gente quer ir ver, quer conhecer, quer provar, quer conversar, quer trocar uma informação, trocar uma ideia. Churrasco churrasco que é mais mais às vezes vamos dizer assim vou fazer em casa que eu faço de vez em quando faço um bife bourguignon né quando eu estou com mais tempo para entrar na cozinha para fazer um prato mais elaborado né às vezes pela correria da semana pela própria preguiça né de chegar em casa então acaba sendo fazer um churrasco botafogo na churrasqueira acaba sendo uma coisa mais mais prática mas eu gosto do bife bourguignon gosto de fazer risotos então gosto de trabalhar às vezes com caça também fazer alguma coisa de caça fazer um coelho assado então são coisas bem bem interessantes não André também vai Andréia vai mais na parte da salada na né? parte da salada é com ela de vez em quando ela cozinha depois de vez em quando ela vai mexer. Não, eu estou cozinhando melhor do que tu está cozinhando melhor do que tu, porque tu aprendeu né não porque eu estou te ensinando <laughs> olha hoje me dá mais mais prazer criar restaurantes novos né porque no momento que tu cria um restaurante novo também tem que criar um cardápio novo né entra todo o envolvimento na montagem do restaurante não é só simplesmente montar. É porque um restaurante ele é muito peculiar para montar um restaurante. Né? Tem muita gente que acha que fazer restaurante é abrir ele e ter sucesso. Não é ter sucesso. Ter sucesso, o sucesso é muito rápido. Né? As pessoas esquecem muito rápido o sucesso. E um restaurante ele é feito por anos de vida dele. Né? Ele tem que ter muito tempo para ele poder ficar sólido. O restaurante não fica sólido um mês, não fica sólido um ano, né? Muitas vezes quem investe num restaurante tem que estar preparado ali para três ou quatro anos, às vezes trabalhar no vermelho, até que esse restaurante seja conhecido, que ele realmente tem uma clientela, uma clientela fiel, porque o grande problema da moda é que você não tem clientela fiel. Nessa né? clientela da moda, ela daqui a pouco aparece uma nova moda, ela migra naquela hora para outro local e você acaba ficando sem nada. Então tem restaurantes às vezes vamos dizer assim Todo restaurante, vou dizer a mesma coisa, como se você fizesse uma aposta, um jogo. Né? Você fica naquela ansiedade, assim, se será que vai dar certo ou não. Né? E tem muitas vezes que você erra a avaliação do local onde está colocando. Né? Muitas vezes a gente coloca, né, um, por exemplo, que deu errado, que a gente achou que ia dar muito certo, foi o Rugantino, que a gente abriu aqui em Porto Alegre há muitos tempos atrás. A casa era linda, tudo era maravilhoso, mas tinha um corredor de ônibus na frente não tinha estacionamento. Então, tinham dois problemas que, na hora... Se olhou só por um lado e não se viu os problemas que poderiam ter ali. Né? E tem vezes também, como no, no Espírito Santo também aconteceu, de eu montar um restaurante, né? o primeiro que eu montei, o Titanic, eu montei assim, quando eu montei cardápio, eu montei tudo, não entrava ninguém. Daí eu digo, alguma coisa está errada nisso aqui. Né? Eu estava fazendo a proposta errada para o público errado. Daí quando eu entendi isso, que eu tinha que fazer a proposta correta para aquele público, o restaurante começou a encher, mas muitas vezes... Você tem que rever os conceitos e né? rever o que, que você está fazendo naquele mercado se você está servindo o que o público quer. Que Muitas vezes a gente faz um restaurante porque a gente quer, não é porque a gente quer, porque o público quer consumir. E esse que é o grande desafio. Olha, um restaurante, para ter longevidade, você tem que estar se criticando o tempo todo. né? É uma coisa que eu e a André, nós somos muito críticos. né? A gente está criticando, olhando para a gente o tempo todo, olhando para os nossos colaboradores, né? tentando toda hora evoluir, tentando toda hora descobrir o que fazer diferente. Agora, recentemente, no Pepo mesmo, nesse tempo, no final do ano passado, eu sentei no deck, né? lá no deck do Pepo, cheguei comecei a olhar para o deck e disse: Troço, uma porcaria. Só o que é que vai sentar nisso aqui? Né? e daí fiquei olhando, criticando, né? olhando o que, é que eu vou fazer, eu vou fazer um bar aqui fora. Daí eu fiz um bar ali fora para reinventar o Pepo, para quê com isso? Para isso desmistificar um pouco o Pepo pela casa que ele é, com aquela porta fechada, então muita gente tem medo de entrar no Pepo, achando que o Pepo é um restaurante caro, e não é um restaurante caro, é um restaurante normal, que nem qualquer um outro. Então, o fazer o um bar ali fora me trouxe a surpresa, e descoberta, que eu pensando numa coisa, deixar o deck mais aconchegante, eu acertei em outra coisa, que era justamente desmistificar que era uma coisa cara, que era uma coisa inacessível. E com isso começou a ter um, uma, atrair uma nova clientela, ter uma clientela mais jovem para dentro do tempo. Isso foi uma coisa muito interessante que vem dentro dessa reinvenção de como se posicionar no mercado. É, o, o Escantinato foi um projeto, né, um projeto mais assim, um sonho meu e da André, por paixão de vinho. Né, construímos mais uma adega, um bar para vinhos e tudo mais. E quando a gente colocou esse cantinato para funcionar, eu me dei conta que eu teria que ficar à frente desse cantinato para fazer ele funcionar. Teria que ter alguém que fizesse o elo com o vinho, alguém profissional, alguém que chamasse as pessoas e que fizesse esse trabalho. E daí nós fomos dar conta que nós não tínhamos tempo para fazer isso. Né? Tentamos contratar alguns profissionais, mas nunca. Criou alma, né? Você num restaurante você tem que ter alma. Se você não consegue criar alma como em qualquer negócio, você não consegue fazer que o negócio funcione, né? Então ali foi uma coisa que a gente foi olhando. Não vamos deixar para eventos, vamos alugar para eventos, deixar de uma outra forma. Às vezes faz alguns eventos divinos, mas vamos deixar para uma coisa porque não então, um investimento feito, mas não, não vai vingar, não adianta querer continuar insistindo. É bom dizer assim, qual é que é que os amigos estavam conversando esse dia, esses dias né, sobre isso, né, por que o dono tem que estar à frente, por que o dono não está à frente né, de, um, de um estabelecimento. E daí eu tava comentando, ah, mas lá no Pepo o Pedro não está à frente. Né? O Pepo foi pensado em eu não estar à frente. Né? Ele foi pensado desde quando ele começou para não ter aquela dependência, não, o Pedro e André não estão aqui, por isso que não está bom hoje. Né, que cria aquela coisa que às vezes nem acontece nada, está normal que nem, como sempre teve o um restaurante, mas a pessoa por, só por não ver o dono lá dentro acha que está que diferente. Então o grande desafio foi criar, foi criar uma, uma, uma equipe né, que entenda que tem que ser cativante, tem que cativar o cliente. Então hoje o Pepo ele, ele muda porque um restaurante de 13 anos tem clientes cativos. Né? Então eu. A nossa equipe, como é uma equipe que já tem, a maioria tem 10, 12 anos de casa, conhece a maioria dos clientes pelo nome, então isso ajuda muito ao sucesso. E ajuda muito o sucesso, o sucesso é trabalhado todo dia, né? o sucesso, você não chega ao sucesso e, e, e descansa, né? para você manter sucesso é a coisa mais difícil que existe. Né? E manter o restaurante cheio, então, é um, é um trabalho enorme, é né? um trabalho de cuidar de redes sociais, trabalho de cuidado da opinião das pessoas, né? qualquer crítica que se tem, a gente vai atrás para entender o porquê que a pessoa está criticando, o que, que não agradou ela e o que, que a gente pode fazer para melhorar isso. Né? Que, é, que a gastronomia é um constante, você tem que se dedicar o tempo todo para estar tá evoluindo. Né? Porque nós temos um grande desafio no, no Brasil, que a gente não recebe a mercadoria sempre das mesmas condições. Né? Então é um desafio receber a mercadoria, avaliar essa mercadoria, saber como trabalhar ela para poder ter o mesmo resultado final. Então, muitas vezes, tem coisas que vai chegar no restaurante não tem. Não tem porque a mercadoria que estava sendo colocada à disposição não estava de acordo para ser servido. Olha, eu te diria que Porto Alegre, há muito tempo atrás, assim, Porto Alegre já esteve muito bem em termos de gastronomia. Né? Eu acho que Porto Alegre perdeu muito nos últimos anos. Né? Nós tínhamos, na época o Fredolino, que era a Floresta Negra, nós tínhamos diversos restaurantes muito bons. Né? Tinha o Grumete, tinha. O outro que eu não me recordo o nome ali também, que era embaixo do. que era no, no nacional ali da, da Protase, que eu não, não, não me recordei o nome dele agora. Mas então nós tínhamos diversos bons restaurantes na época, de gente que se dedicava à gastronomia, que tinha paixão do que fazia. Né? E eu acho que entrou muita gente na gastronomia, no âmbito nacional também, muita gente que vê ser chefe é glamour. E. São duas coisas, restaurante de chefes, são poucos chefes que conseguem ganhar dinheiro. Nós temos no, no Brasil, a maioria deles todos quebraram, infelizmente, porque eles entendem de fazer comida, não de gestão de restaurante. São duas coisas completamente distintas, né? mas voltando para a qualidade, eu acho que Porto Alegre parou no tempo. Né? A Curitiba, que estava muito atrás de nós, passou de nós assim longe na frente, eu acho assim até também por... Florianópolis também, Florianópolis também evoluiu muito, cruzou, passou muito na nossa frente, até por uma questão, eu acho assim, até às vezes o próprio gaúcho ele não valoriza o que ele tem. Né? Então, se torna difícil, né? muitas vezes, muitos restaurantes bons que entraram no mercado e não conseguem se manter. Se nós pegarmos o ano passado, quantos restaurantes bons fecharam em Porto Alegre? Né? Fechou Floriano, fechou Gáute, fechou diversos restaurantes, porque por falta de movimento, né? O nosso custo é muito alto, né? O custo de manter uma casa, de manter um restaurante, a pessoa não entende. A pessoa acha que olha o preço do filé no mercado, vai chegar no restaurante. Ela não entende tudo que envolve ali, né? Desde o custo da energia, da pessoa que tem que chegar quatro horas antes para limpar, polir, lavar, limpar. Né? ar-condicionado ligado para quando a pessoa entrar no restaurante, está tudo em perfeitas condições. Então, as pessoas, elas enxergam, às vezes, de uma maneira muito simplista isso. Né? E acho que pega aqui e põe lá, é a mesma coisa de um vinho. Mas né? a coisa do um vinho, né? que o vinho tem o um absurdo do imposto, né? da, da submissão tributária. Uma pessoa física compra um vinho por 100 reais, o restaurante compra por 140 nas garrafas de vinho. Então, é isso aí, já começa todo uma discrepância de coisas que fica muito difícil de trabalhar. Hoje nós temos a gastronomia no Brasil, nós temos o próprio Mato Grosso, né, que tem, tem a Ariane lá que trabalha em Cuiabá, né, vamos pegar na, no, no, no Recife, né, tem muitos restaurantes bons em Recife. Né, em Maceió também tem restaurantes bons, tem o Anchaco, né, que é o, que é o peruano lá, que é um restaurante excelente. Minas também tem bons restaurantes. Brasília tem excelentes restaurantes. É, Porto Alegre não está mais hoje entre as dez capitais. Porto Alegre já esteve há muito tempo atrás, porque a, a gastronomia do Brasil evoluiu muito nos últimos anos e Porto Alegre meio que, que ficou para trás. Eu acho que os dois mesas ao vivo que aconteceram da Prazeres da Mesa, nos últimos dois anos que vai acontecer, outro esse ano, está ajudando muito a Porto Alegre voltar a acordar novamente para a gastronomia e vou a acordar para valorizar a sua gastronomia local. Dos meus colegas aqui em Porto Alegre, eu frequento, eu vou no Rashi, eu ia no Floriano, hoje, hoje ele mudou para a pizzaria, está né? na pizzaria, tem que visitá-lo na, na pizzaria. Eu vou, deixa eu me lembrar, eu vou ali, às vezes eu vou no Barba Negra, Fazenda Barba Negra. Eu vou no Le Ivre, ali do Guerrar, com certeza. Com certeza Porto Alegre tem menos opções que Gramado. Se bem que Porto Alegre, Gramado também já mudou um pouco o estilo de gastronomia também, né? Ela já ela já popularizou um pouco a gastronomia dela em função até do turismo e da forma que é para poder atender todas essas pessoas. Eu gosto de vinho tinto. Eu gosto de vinho tinto, né? E eu gosto hoje, hoje eu hoje já gostei muito de monovarietal, hoje eu gosto mais assim do assemblage, né? Bom assemblagem para ter mais coisas para descobrir no vinho, eu acho hoje que me atrai mais do que um mono varetal. não Uma das coisas bacanas que eu fiz, que eu, que eu tenho orgulho, é o Pepo. Né, o Pepo, até porque o Pepo é meu apelido de infância, então o Pepo foi um restaurante que foi pensado para ter longevidade, para ser trabalhado e para ter continuidade. O maior fracasso profissional, vamos dizer, foi no Espírito Santo lá. Duas coisas que eu abri que imaginava que ia dar de outra forma, eu fiz uma uma avaliação péssima do mercado, né? E foi uma desilusão em termos de, de trabalho. O que, que eu não fiz é ainda pretendo abrir mais alguns restaurantes, né? De outro tipo, de outra forma. De eu acho que a gastronomia vem evoluindo, né? E está mudando os hábitos, né? Então a gente tem que procurar estar tá indo atrás dos hábitos que estão mudando. Então pretendo abrir uma uma casa diferente ainda. Eu acho que o que Porto Alegre tem que fazer, né? Eu até eu conversei com, com o pessoal da cultura, falei com eles, eu disse, eu acho que você vai para a Itália, você vê a rua ser ocupada. E né? eu acho que nós temos que voltar a ocupar a rua. Eu tive em Turim, eu vi assim uma metade de uma rua, uma rua de duas mãos, metade da rua eles deram para o restaurante. O restaurante construiu na rua, para de vir o carro e ali é uma continuidade do restaurante. Então, eu acho assim que nós temos que ocupar a rua. Né? Tem, que, tem que permitir, que nem Curitiba tem uma coisa muito inteligente: né? você pode usar, fechar uma parte da calçada e paga um valor X para poder usar aquilo para a prefeitura, como se fosse um aluguel, como se fosse um IPTU diferente. Nós temos que ocupar a rua, acho que o gaúcho, a, o próprio gaúcho tem que olhar para a cidade de uma forma diferente e permitir que outras coisas sejam feitas para poder ter outro tipo de investimento. Né? Tem então, um tipo de investimento que venha, que perdure, porque aonde tem um bar, aonde tem um restaurante, a rua é segura. A iluminada é, é segura, onde não tem, não é seguro. Né? E nós temos ali diversos, você vai para qualquer lugar, as praças, tudo é ocupado com, com mesas na calçada, pessoal aproveitando o final de tarde, e aqui a gente não permite isso. Né? Se alguém faz isso, pelo contrário, a gente tenta espantar a pessoa para ela parar de fazer, né? que é uma judiaria. Meu lema de vida é que, vamos dizer assim, eu acredito sempre. Eu acredito sempre, eu não desisto nunca. Né? Eu acho que sempre você tem uma forma diferente de encarar cada situação né? e não desistir nunca. Tem que olhar, criticar e retomar e seguir em frente.